Fala pessoal, tudo bem? Tô passando aqui para gravar esse vídeo para fazer um agradecimento, né, para dar os parabéns pro colega aí que ele, e mais um professor acabaram desarmando um, um jovem aí que entrou com facas e com um machado, inclusive esse jovem chegou a golpear a mãe de um aluno com um machado, né? Então, parabéns para esse profissional de segurança, esse vigilante, né, que é, foi um verdadeiro herói, né, que geralmente a gente só percebe que dá repercussão na mídia quando acontece alguma coisa errada, mas quando dá certo quando um vigilante age, né, dentro da sua atribuição, quando é bem sucedido, quando ele é, defende uma vida, né, quando ele protege o patrimônio defende uma vida, é, ninguém fala sobre isso, né? Eu não sei o nome dele, tá aqui a reportagem. Parabéns para esse guerreiro, né, que representou muito bem a categoria dos profissionais de segurança, né, que salvou aí dezenas, talvez dezenas de vidas aí nessa escola. Parabéns ao professor também, né?